Quer dar subscribe? Não há nem botão notificação. A tu não você vai lá com informação bom com você ami. Obrigada. E a sexta semana, o Conselho Superior decide que sai membro penitenciário em Tolu. Também envolve a caso Messido e a Anita Sun, Lahane Ocidental, posto administrativo Vera Cruz, no caso tudo agravado ida, no caso falta serviço. Inspetor-Geral Penitele Superintendente Seif Carlos Jerônimo Hateten, membro Penitele na Entolune, retém demissão, leu-se votação e a reunião com o Conselho Superior. Lia Canacita Teten, Idané, da Conselho Superior, da Huluk, e retina 2021. E a Conselho Superior, Idané, Ita ihadet kazu tolu makita halo diskusa muhi. Entre kazu tolu ne, kazu ainita sun, nomos ho kazu ida rua selu, hana sa ita tene kal iha kazu burla balu, iha mos kazu falta servisu, abandona servisu. Ne bito hing resolve kazu tolu. Entre kazu tolu ne, conforme votação, barro de demissão. Conforme a opinião a membros do Conselho Sira e a caso Tolone, a caso a Anita Sun reta a maioria da votação da demissão, enquanto caso Ida Selo falta serviço Nian Ita retan votos Sanulur Sirlima a favor, contra o Alu, na Fatim, maioria. Demissão. Demissão outro. Não temos, e a caso da Seluc, a moça nessa, retam 22 a favor e da contra. Mas bem, né, de arrancada, o todo, barroto votação. Certo, caso todo, barrotação, ba demissão outro. E a reunião do Conselho Superior, né, colhemos com a bacasa oficial polícia sucuída, tiro cidadão na entolo e as mascarinhas. Além da, né, colhemos com a preparação e segurança para a eleição presidencial, tinham reunião Ronaldo Singroa, nomos eleição parlamentar, tinham reunião Ronaldo Sintolo. Na Plão Severo, Clementino Maia, ZMN.